fala, Edu, e bem-vindos à demo do I Sleep. Jogo de terror fortemente e muito bem inspirado em Silent Hill, nele somos Ana Lúcia, uma moça que se encontra em uma cidade que não parece nada normal. Abismos, uma neblina e monstros. Enquanto tentamos descobrir quem somos e tentamos sobreviver, encontramos uma mãe que nos pede para achar a sua filhinha. Jogo brasileiríssimo, vocês com certeza vão notar pela ambientação que está totalmente à nossa cara, algo raro de se ver. Eu vou deixar o projeto na descrição, embora ele esteja encerrado, mas porque a Black Hole Games está passando por alguns problemas, sabe como é desenvolvimento de jogos aqui no Brasil, não é lá muito bem incentivado, então se você quiser ajudar, se não com dinheiro, mas jogando a demo, botando a lista de desejo, compartilhando, isso tudo pode ajudar muito eles. Lembrando que isso aqui é uma demo, então aqui é só uma parte do conteúdo e ainda não é o produto final. Se for jogar, dá a sua opinião, ideias, dizer o que gostou e não gostou, ou seja, dá o seu feedback e reportar bugs ajuda muito. Na descrição terão todas as informações minhas, do jogo e desenvolvedora, e playlist das demos do meu canal. Obrigado por assistir, obrigado pelo gostei e bora começar! Esse é um jogo brasileiro, feito com um time pequeno. Eu até apoiei o projeto, vou ver se eu lembro de deixar o link pra vocês, se vocês quiserem ajudar financeiramente, né? Eu não lembro se era o Apoia-se, eu não lembro agora, eu vou tentar me lembrar de deixar na descrição. É um jogo brasileiro, eles estão passando um momento muito difícil. Você sabe como é, né? Developing Hell, você tem que ter tempo, cabeça pra cuidar do jogo e cuidar da sua própria vida, que certamente eles não vivem só disso, né? Então, desenvolver no Brasil é bem difícil e aqui eu tô tentando dar um apoio. Isso aqui é demo, né? Então, não, produto final e coisas que estão sujeitas a mudanças. Se vocês ouviram meu ventilador, perdão, tá? Porque tá muito calor, tá? Impossível manter o ventilador de ligado. Beleza, move com WASD, eu não me abaixo. O pixel art é bem bonitinho. Os detalhes dela andando são muito bonitos também. Eu tô no meio de um deserto? Não sei se o jogo se passa no Brasil, né? Ou algum lugar tipicamente brasileiro. Seria interessante. Nossa, a música é bem boa e triste, né? Me lembra bastante jogos antigos também. É um jogo de terror. Até onde eu sei. Parece mais que eu tô sonhando, né? Tô num pesadelo, talvez. What? Eu tô sonhando, é possível. Tá meio transparente a árvore. Calma. Nossa. Eu achei realmente que eu fosse cair. E sei lá, ir pra outra dimensão. Veja só. A escuridão está por toda parte. Por essa eu não esperava. Cada vez mais tenebrosa, ofuscando o brilho de toda a luz. Mas é aí também que a luz tem espaço para crescer. Nos piores momentos, às vezes é um momento para você tentar se erguer, né? Ora, ora, e aqui estamos novamente. É um senhor, acho que é um senhor. Depois de tanto tempo. Nossa, todos nós presos nessa espera sem fim. Linda. Uau, cara, o detalhe é muito bonito do retrato ali. Depois de tanto tempo, todos nós presos nessa espera. Será que você vai ter coragem de ir além do abismo dessa vez? É preciso encarar o abismo que tem dentro de você. O retrato é muito bonito. Um passo de cada vez, menina. Não precisa ter medo. Chegou a hora de despertar. A voz tá bem alta. Dá uma diminuída.
Cara, você viu essa cutscene? Uau! De novo, o mesmo pesadelo. Por que minha mente parece tão confusa agora? Ai, nem consigo lembrar a hora que fui dormir, pra ser Nossa, tá tendo sincera. uma fumacinha aqui. Que botão, ó, o detalhe. Sempre acho legal um simples detalhe do personagem botar a mão na parede. É um detalhe bem legal. É, eu botei pra cima pra interagir. Não sei porque eu não consigo clicar pra avançar o diálogo sem o mouse. Não sinto sono e extremamente não lembro por quanto tempo dormi. Se é que eu realmente dormi. Será que ainda estou em um pesadelo? Ah, só dá pra interagir com a cama. Um dia. É, Cefa. Que dia é hoje? Já faz um tempo que os meus dias se parecem todos iguais. A chuva, as noites, os pesadelos parece que nunca tem fim. Tudo é um pesadelo agora, nem consigo me lembrar da última vez que foi diferente. Parece que tudo foi escrito à mão, não parece? Não é uma fonte, sabe? O ar é pesado aqui dentro, mas não sinto nenhuma vontade de sair lá fora. Ah, vai. Parece depressão, né? Que dia é hoje? Ok. Dá pra você ler no. Apertar pra você destacar ali. Talvez também ajude a traduzir. Aqui é tão mais seguro que sair de casa. Me parece uma tarefa praticamente impossível encontrar pessoas. Então, nem sequer consigo lembrar da última vez que. Conversei com alguém de verdade. Fora aquela senhora dos meus pesadelos. É uma senhora? Parece o nome de senhor. Parece a voz de senhor. Ela aparece com mais frequência do que qualquer outra coisa. Tem um coração numa jaula ali em cima. E ela fala sobre o abismo, não é? Só que ela, mais uma vez, ela não conseguiu descer no abismo. E vou te falar, a cutscene tá muito linda, muito linda. Ela fica sempre ali naquele penhasco, encarando o horizonte, tão vazio quanto seu próprio olhar. Ela me disse algo sobre encarar o abismo dentro de mim, para despertar ou algo do tipo. Eu não me lembro exatamente. Mas toda vez que olho para aquele abismo do sonho, eu acordo. Será que ela quis. Será isso que ela quis dizer? Tá, ok, são essas duas páginas. Isso aqui é meu, eu acho. O diálogo passa Mas sozinho. eu nem lembro quando eu escrevi isso. A amnésia também é uma coisa que Estranho. acontece em depressão. Dessa vez o pesadelo foi um pouco mais longe. O jogo salvou. Bonitinho o detalhe da. Eu esqueci que ia falar. Bonitinho detalhe de alguma coisa. Anúncia. Esse Esse é é o meu meu nome. nome. Lembro disso. Eu lembro disso, pelo menos. Ana Lúcia. Mas quem sou Agora o eu, diálogo não afinal? passou sozinho. Às vezes passa, às vezes não. Isso aí que eu não só consigo passar a primeira vez no. Ana Lúcia, esse é meu nome. Eu lembro disso, pelo menos. É bom poder pular o diálogo. Já acabei repetindo ali. Ah, os controles aí. Ah, então o mouse também dá pra jogar. Botão direito inventário. Interagir. Shift run. S para todas as ações. Nossa, um botão que para todas as ações é bem legal. Flashlight. Ah, flashlight. Já tenho, será? Mas eu não tenho. Não tenho coisa.
Ah, nossa! Eu tava tentando usar o teclado esse tempo porque ele permite usar, só que o teclado é completamente impreciso, o mouse é bem melhor. Ah, nessa gaveta, beleza. Ah, nossa, bem melhor. Agora, não dá pra interagir com esse quadro, não sei o que é isso. Preciso de luz pra enxergar. Beleza, tem que jogar com o mouse mesmo. Pelo menos pra interagir, porque o mouse dá pra você clicar certinho no coisa, não. Aqui é a gaveta que ela fica falando, Ana Lúcia. Apenas um quadro vazio. Ok. Ah, nossa, agora eu posso sair? Tá, deixa eu ver aqui. Isso aqui é o que ela falando na Lúcia, provavelmente, que eu não vou falar de novo. Interagindo com o espelho, né? Na verdade. Peraí. Eu acho que o espelho e a gaveta são coisas diferentes. Deixa eu ver. Gavetas vazias. As duas. Beleza. Mano, né? Que bug. Esse problema de pacing da fala. Eu prefiro mil vezes você ter controle total do tempo que você demora pra falar alguma coisa, né? Porque é muito mais fácil você ler com calma e tudo mais. Eu não gosto quando o diálogo passa sozinho. E às vezes ela fica há muito tempo, né? Ou às vezes é muito rápido. Então é uma coisa assim. É, eu preferia que tivesse a opção de você mesmo escolher quando o diálogo avança, né? Acho que é sempre o ideal. Ou se for passar automaticamente, tem que dar uma melhorada no tempo, né? A fonte também não é uma escolha bacana, mas acho que provavelmente é uma fonte temporária que eles escolheram, porque não combina muito com o resto do visual meio pixel do jogo, né? Provavelmente móveis. Tá, então tô num lugar estranho. Acho que esse jogo tem puzzle também. Não tem lanterna. Não quero saber o que tem embaixo. Emperrada, não abre. Ah, shift corre, né? Peraí. Mas ela não tá correndo ainda. Pensando aqui, a hora que o jogo sempre tem aquele momento que o jogo fala, aperte o botão tal para correr. É sempre o momento que me dá mais medo, beleza? Não dá para acender a luz. O pixel tá muito bonitinho, velho. Acho que tá bem bonita. Isso aqui é muito cara, Brasil. Esse tipo de prateleira é muito coisa nossa, velho. Uma cadeira velha, nada demais. Tirar também, tu precisa tirar esse efeitinho aqui. Tipo, tá vendo? Que. O efeito acontece, o jogo pausa porque eu tô lendo um diálogo, mas o efeito fica aqui, tá vendo? Esse efeito tem que continuar, né? Mas tudo bem, sem problema nenhum, bug bem bichinha. Uma cadeira velha, nada demais. Gosto muito que o botão apareça pra interagir. Eu acho que fica bem mais fácil você encontrar as coisas. Se você precisa interagir, é sempre importante o jogo te ter uma forma clara de onde você pode interagir. Algumas poucas demos que eu joguei, eu tive esse problema de você o que é necessário você usar, se mistura no meio do cenário, você fica um tempão sem saber que aquilo pode usar, aquilo você fica empacado por isso. Ai, cadeira de rodas. Muito feeling de Silent Hill. Não comenta nada. Mas eu achei legal, mano. Eu fiquei bem surpresa. Tem dublagem, cara. Isso é bem legal. Eu acho que isso deveria estar aqui. Uf. Mas que droga é essa? Pra piorar, tá ficando cada vez mais escuro. Ótimo. Ó, que legal, cara. A dublagem. Que é isso? Tô vendo nas paredes que tá, tipo, parece que tá se transformando. É bem Silent Hill mesmo. Só que sem a viagem, né? Do mundo ficar todo cheio de carne. Ela começou a correr sozinha! Que legal ela cansar, sabe? Eu acho esses detalhes muito bons. Ela começou a correr sozinha, sozinha. Eita!
Nossa, que curioso, né? Cara, isso é muito feeling de depressão. Porque, tipo, parece que o quarto. Talvez isso seja sobrenatural, não sei, tá? Ou talvez seja só a imaginação dela, mas é típico assim. Eu não me lembro que jogo que eu acho que era o Omori. Que uma escada. O Omori é uma pessoa. É uma referência a Hikikomori. Desculpa se eu tô falando errado. É Hikikakumori? Uma coisa assim, tá? Perdão se eu estiver falando errado, mas é basicamente uma pessoa que nunca sai de casa, viveu a vida inteira dentro de casa. E na imaginação do personagem, descer a escada é um pesadelo. É como se ela fosse nunca terminasse, tivesse monstros durante o caminho inteiro. É muito interessante, sabe? Esse simples caminho de eu sair de casa é totalmente assustador, sabe? De eu sair do meu quarto. E eu volto para um lugar perfeitamente normal. E um lugar muito tipicamente brasileiro. E isso é muito legal. Ah, eu acredito que seja a nossa mãe. Também super carinha de brasileira, cara. Os móveis, o filtro, cara! O fogão com paninho em cima, meu Deus! Isso é muito legal, cara. Isso é muito legal. Opa, você chegou bem na hora da merenda. Opa, cliquei fora. Perdão. Sente aí, tem café. Não acredito que não tá gravando a minha tela todo esse tempo. Eu não acredito. Ai, que ódio. Tá, eu vou gravar o resto daqui em diante. Aí eu coloco aí na tela. Eu não sei o que aconteceu, que ficou a tela errada, velho. Eu vou colocar, botar por cima aí, tá? Vou gravar por cima e deixar minha voz aí que gravei, porque, ai, gente, eu sempre me atrapalho. Impressionante. Sou puro profissionalismo. Vou deixar aí. Se parecer meio esquisito até agora, foi porque eu tive que botar uma gravação por cima por causa disso. Sente aí, tem café quentinho na garrafa. Acabei de passar. Ai, que delícia. Tem petas. Não sei o que é peta. Depende muito da onde é a sua linguagem, né? Até hoje eu acabo descobrindo palavras que eu não conheço dentro do nosso Brasil, sabe? Então eu não sei o que é petas. Não tô com fome agora. Mas obrigada. Você tá muito magrinha, moça. Tem que comer. Oh, meu Deus. Mãe ou avó? Desculpa, mas eu estou um pouco confusa. Quem é você? Eita! Você não me parece muito bem. Dormiu demais? É melhor dar uma voltinha lá fora. Pra tomar um ar, se lembrar das coisas. Ela tá reagindo de uma forma muito estranha, né? Pra eu ter falado que eu não sei quem ela é. Depois você vem tomar o café. Só não demore muito pro modo de não. Pra modo de não esfriar. Belezinha. Mano, essa casa é muito. Esses biscoitos são familiares. Caraca, biscoito. Esse cheiro me Esse traz. cheiro me traz boas lembranças. É que ela não tem uma expressão diferente. Talvez eu fiz alguma coisa de importante, talvez. Alguma coisa deve ter acontecido quando ela falou, tipo, me lembra, né? Então talvez lembrar das coisas seja algo importante. Ei, espera aí. Aproveitar que você tá saindo. Será que você poderia me dar uma ajudinha? Acho que sim. É que minha filha saiu para brincar aqui perto e já está escurecendo. E já vai escurecer. Tá escrito ali. Não posso deixar ela sozinha lá fora até essas horas. Tá precisando, assim, uma revisãozinha no texto, né? Mas tudo bem. Você sabe, não é? Cidade pequena e calma. Mas mesmo assim, é bom ter cuidado. Você pode pedir para ela entrar para dentro de casa? Ela ama pets, e se ela não quiser voltar, é só dizer que tem peta fresquinha. Ela tem 6 aninhos só. Tão lindinha, só vive com seu coelhinho pra cima e pra baixo. É a Mônica? Pior que acho que o pessoal da turma da Mônica tem o quê? Uns 3, 4 anos, uma coisa assim. Não, não, acho que eles fazem 7 anos há uns bons séculos. Vai ser facinho achar ela. Então você pode ajudar? Sim, eu acho. Começa isso aqui. Pode ser útil.
Uma lanterna? What? A lanterna em 3D? Lanterna sem pilhas. Uma lanterna sem pilhas. Será que funciona? Você me deu uma lanterna sem pilha? O que eu faço com uma lanterna sem pilha, minha senhora? Cara, olha essa... É muito típico brasileiro, cara. Que legal. Isso é muito legal. Não jogue lixo aqui, meu Deus. Isso é muito maneiro. As coisas que eu mais gostei, com certeza, é o cenário tão brasileiro quanto o nosso, cara. Quanto esse jogo aqui. É basicamente um cenário típico do que a gente veria em qualquer lugar aqui, né? Oh, beleza. Vamos correr. Um montinho de areia. É muito coisa nossa. A placa! Isso é tão legal. Nosso mundo é tão assustador. Como você... The Junkies. Junkies. Tá. Deixa eu ver rapidamente o que tem do outro lado. Acho que uma hora eu canso, talvez. É. Eu canso em um determinado momento. Mas pelo menos dá pra... Apesar de eu não curtir muito esse negócio de cansar, eu acho que faz sentido, né? Tão mal assim. E ela consegue correr até por um tempo bem, bem razoável, sabe? Porque às vezes o personagem tem... Ah, tem um abismo. Os personagens correm... Quando tem essa mecânica de você só poder correr por um tempo, estamina, né? E tudo mais... Seu personagem corre por 2 segundos e já tá morto, já. E eu acho legal não só o detalhe... eu acho também legal o detalhe dela não só respirar, como ela também parar, ajoelhar e tentar respirar um pouco. Isso pode ser um problema, né? Tipo, você tá fugindo e... Você acabar gastando demais sua estamina a ponto de você... Ter que parar e ser pego, né? O que é bem legal. Manter o mouse mais forte. Mano, olha isso, cara. Aquilo ali são caquinhos de vidro? Eu acho que sim. O poste. Meu Deus, o parquinho, cara. Isso, eu vi alguém comentando na comunidade que o jogo realmente lembra um pouco Silent Hill. E é verdade. O abismo, a neblina. Dá pra eu subir ali. Com esse lugar. Também não dá pra passar por aqui. E o Silent Hill tem muito dessa coisa de... Tipo assim, tá tudo... Tem um monte de monstro lá fora, abismo, um monte de coisa esquisita acontecendo, e pessoas... E você encontra pessoas naquele jogo como, tipo... Ninguém tá, tipo, em pânico. Você viu o buraco no chão, você viu os monstros lá fora, sabe? Como se não tivesse nada acontecendo. Eu acho isso muito doido. É exatamente assim no Silent Hill. Também não dá pra passar por aqui. Beleza. Acho que aquilo ali é uma tábua. Ai, que saudade de um parquinho assim. Meu Deus, o lixo de palhaço tinha disso na minha escola. Senhor Coelho, você acha que já é hora de voltar pra casa? Mamãe disse pra não demorar muito. Hã? Você acha que podemos ficar mais um pouquinho? Mas é claro que podemos. Eu também acho. Até ficar de noite, o que acha? Isso, até ficar de noite. Ai, mano, sabe uma coisa que eu vou confessar pra vocês? Pra quem não sabe, eu fui obesa a minha vida inteira. Obesa não, gorda, né? E fiquei obesa de uns anos pra cá. Aí, né, eu fiz bariátrica e eu emagreci. E uma das coisas que eu sentia muito falta, uma coisa que eu era desde criança, eu já não cabia mais direito em cadeira de balanço. Desde criança, assim, sabe? Eu já chegava... Eu rapidamente já não podia mais usar cadeira de balanço. O dia que eu saí pra algum lugar e tinha um balanço e eu pude entrar no balanço, eu quase chorei. Sério mesmo. Tá, vamos continuar. Ah, acabei não lendo o que ela falou. Vagalume do Senhor Coelho gosta de vagalumes. Oba, então tá. Vamos ficar até ver os vagalumes. Ei, acho que tem alguém vindo. Vai se esconder? Ela vai se esconder. Meu Deus, ela é tão bonitinha. O uniforme de escola, cara. Tão bonitinho, uniforme. Oh, o balanço. O balanço não, como chama isso? Gangorra. Ah, escorrega só que servia pra queimar a bunda. Os poxa, meu Deus. Véi, isso é uma escola? Talvez seja. Opa.
para a escola, desenho infantil. Parece ser... Aqui tá repetindo porque provavelmente vai traduzir pra inglês, né? E tudo mais, né? Vai traduzir as coisas do desenho pra quem, né? Falar inglês. Isso é muito Silent Hill. O mapa é idêntico ao primeiro Silent Hill. Eu não lembro dos outros se era exatamente assim. Mas o mapa é idêntico ao Silent Hill. Uau. Centro da cidade ali em cima. Um Senai! Meu Deus! Primeira igreja batista! Meu Deus! Praça Joaquim Canudo, Praça Tupiniquim. Onde é que será que isso passa? Deve ser um lugar real, cara. Universidade? José Maurício? Beco da Lua? Meu Deus, Câmara Municipal, Rua Antônio. Gente, alguém conhece esse lugar aqui? Ai, caraca! Whisper Carlos, Tropical Gás, Padaria Pão Mel. Meu Deus, isso é muito brasileiro. É essa mistura doida de Silent Hill com lugares tipicamente brasileiros. Melhor esse mapa. Isso é muito Silent Hill. Levar um mapa consigo é muito Silent Hill. Pode ser útil. Será que eu abro lá? M? Foi coisa. Tá. Eu estou na escola, é isso? Então realmente eu tô numa escola. Escola Fundamental. Rua Aurélio. Mangabeira. No Silent Hill também você tem que encontrar o primeiro mapa pra poder... Eu posso andar com o mouse? É, eu posso andar com o mouse também. Isso é bem legal, pra falar a verdade. Eu acho que... Eu preferi assim... Eu acho legal que você também pode usar o teclado pra jogar de uma maneira geral. Só que o teclado é muito pouco preciso. Eu acho que vocês melhoram os controles. Eu acho muito legal você ter essa opção de tanto do mouse quanto do teclado, né? Atende a várias preferências, né? Tá, o coisa tá aqui, né? Não sei se vocês conseguem ver a porta meio transparente aqui. E deixa eu ver. Cara, lixeira, é tudo... Oh, meu Deus, a cadeira de cerveja! Cara... isso é a parte de espada mais... Meu Deus, as mesas de cerveja! Ah, cara, isso é a caixa engradada de cerveja. Isso é muito... Esse cara também é muito típico brasileiro. Isso é muito legal. Aquela mulher ingrata... Só serve pra caçar conversa. E um M bêbado aí é assustador igualzinho até. Quer um conselho, garota? Nunca se case. Entendeu? Nunca se case. É só dor de cabeça. A voz tá muito mais alta dos personagens. Isso tem que ser resolvido. A dublagem precisa ser consertadinha no geral, mas eu imagino que dublagem, texto, timing de conversa vai ser muito difícil. Por isso eu bebo. Ela, caro também. Ela me faz beber. Aquela mulher... Ela arruinou minha vida. Eu faço de um tudo naquela casa. Boto comida, pago as contas. Será que é a escola moça que das meninas? Eu acho que é a moça que eu tava. Eu saí da casa dela. Que a gente tá procurando a filha dele, né? Tipo, a menina é a filha dele, ela é a esposa da moça. E o que é que eu recebo? Nada. Aí um cara bêbado. Oh, eu já fico com raiva já. Foi mal, garota. Tem palavrão. Tô tendo um dia de merda. Que é legal. Essa vida. Esse lugar. Tão me deixando doente. Ah, eu tenho diálogos. Sinto muito, senhor. Não sei o que dizer. Deixa pra lá. É melhor eu sair daqui. Tá lá nas contas, sabe? Então, vamos ver. Não sei. Tá tudo bem. Tu é garota, afinal. Mulher é um bicho complicado mesmo. Mesmo? Será que é carioca isso? Deixa pra lá, melhor sair daqui. Ah, ela fez uma expressãozinha diferente ali. Tomara que tenha mais retratos futuramente. Ei, pra que tanta pressa? Tu não vai a lugar nenhum mesmo. Não vou? Ela anda sozinha. Deixa eu... Não dá pra controlar o volume da voz. A voz tá bem, mas... Acho que os únicos problemas realmente que eu tô tendo aqui é que os controles do teclado são um pouco imprecisos se você jogar só pelo teclado.
E a dublagem, por exemplo, tem alguns erros de texto. É, a dublagem tá muito alta. É, parte é dublado, parte não. Parte é, você consegue controlar a velocidade do texto, parte não, entendeu? Acho que o diálogo é o que mais assim precisa, assim, diálogo, conversa, dublagem, essa parte assim é que precisa ser melhor assim resolvida. Mas no geral, assim, Pixel eu acho muito bonitinho. E oh my god, que jogo bonito e muito legal a coisa de tipo, essa árvore aqui pintada de branco, muito legal. Ei, tu não vai a lugar nenhum mesmo. A conversa tinha que ter sido cortada também, teria sido melhor. Eu acho que realmente só a parte que você pode dizer, preciso de. Ah, eu posso ir pra cima. Ok. Beleza. Deixa eu dar uma. Pro outro lado aqui. Isso aqui é de pipoca? Ou milho? Milho não. Podia ser milho também, tem uma panelinha ali. Acho que é pipoca. O que eu estou achando estranho é que pra onde eu vou não parece... Pra onde eu fui na hora que eu fui pra cima, não parece o mesmo lugar. Ah, não, tava... É porque pra cima também interage com as coisas. Ah, tá, aqui apareceu sim. Eu que não vi. Não parece que eu fui pra cá, sabe? Olhando do fundo. Acho que talvez eu devo ter vindo pra cá, pra direção da tela, né? Nossa, as portas de metal, velho. Tô besta com os detalhes das casas. É muito a cara do nosso Brasil. Isso é muito legal. Essa parte que eu mais gostei disparado. Ué, o que aconteceu? Ih, eu acho que ela bugou. Eu corri, ela voltou sozinha. E começou a respirar de cansaço. E andou sozinha até o canto direito da tela, sabe? Direção pra direita. Só parou ali no final. Um bugzinho. Ah, uma igreja, não é? Acho que é uma igreja ali atrás. O orelhão. Nunca mais vi um orelhão, inclusive. Telefone público. Estranho, não consigo pensar em ninguém pra ligar. Ué, fala orelhão mesmo. Deixa pra tradução falar telefone público. As janelas, cara, da grade. Muito legal. Tô besta. A placa azul. Avenida Anderson A. Ferralho. A marcação do mapa. Pior que eu não tenho ideia de onde é que eu tô. Ah, não, peraí. Ele falou avenida... Rua Resende Azevedo. Acho que é aqui atrás. Ah, Rua Resende Azevedo. Eu tava aqui, eu acho. Né? Não, Rua Resende Azevedo é onde eu estava. Eu não sei. Eu tô dando a volta na escola, talvez? Isso aqui também parece um tipo de portão de escola. Meu Deus, a cadeira de plástico. Eu sempre achei essas cadeiras ultra desconfortáveis. Nunca entendi o apelo. Mas sempre vi um monte de gente. Anotações estranhas. Eu pensei que era coisa da minha cabeça, mas é real. Minha irmã também viu. Ela apareceu na cozinha ontem à noite e antes eu tinha visto ele no meu quarto. Ele chora, rasteja e parece não enxergar. Consigo escapar sem ser notado. Então outras pessoas estão vendo também. Andei vendo alguma coisa, né? Andei devagar e acho que meu coração não bateu alto o suficiente para que ele ouvisse. Uá. Se você o vir também, cuidado. Ele não é um pesadelo, é pior. É, observação. Deixei as chaves nos fundos da... Eu deixei a chave dos fundos no porta-chave. E não esqueça de apagar a luz. Ele pode incomodar... Ela pode incomodar aqueles que não a têm, ok? Então eu teria que manter a luz apagada. Remédio? Nossa, eu acho legal pra caramba o detalhe em 3D. Assim, isso é muito Silent Hill. Muito Silent Hill.
O Silent Hill, ele é 3D, mas é tipo. Ah, eu não sei te explicar. É muito caro o Silent Hill, não sei explicar. Você pegar um item, só faltava fazer aquele barulho plum, plum que faz quando você abre o menu, essas coisas. É um antisséptico. Antisséptico é pra limpar, evitar infecção, basicamente. Ajuda com ferimentos. Beleza, então isso aí provavelmente vai me curar. Consigo imaginar. Tem uma entrada aqui. Vamos lá. Ah, ainda bem que não deu, porque a TV, meu Deus. Tá de caixa que hoje em dia a TV é assim. Ué, estranho, né? Não sei se é o efeito, mas o espelho vindo ao contrário, né? Que esquisito. Quer dizer, não é tão sem sentido assim você, né? Fazendo o contrário, mas. Ah, sei lá. A geladeira. A geladeira tá vazia. Um fogão velho, nada demais. O filtro. Um filtro de barro, mas não estou com sede. A porta tá trancada. Preciso de uma chave. Tá no chaveiro que ela falou, né? Aqui. Isso aqui é um chaveiro, né? Oh, uau! No way! Eu vou entrar no mundo do espelho. Não. Curioso isso. Tá, não consigo acender essa luz. O que eu faço? Eu falo que tava no chão. O chaveiro geralmente fica na porta, né? Mas eu não tenho nada aqui. Eu vi ali um porta-chave, mas não parecia ter. Chave alguma. Eu tô vendo isso aqui, mas. Ah, tem que. Ok, tem que deixar apertado. Uau! Ah, what? Mais um pesadelo. Não sei. Meu mundo inteiro. De repente parece que ficou meio insano. Dá pra fazer o mesmo no espelho. Ah, tá. É só olhar. Ah, que bom que ela não fala. Meu nome é Ana Lúcia. Tá emperrada. Peraí, que ela falou? Ah, tá. É a mesma coisa. Ela demora um tempo bem razoável pra poder se mexer novamente depois de interagir com alguma coisa. Também pode ser um problema. Pode incomodar, né, com o tempo. Essa gaveta. Vamos ver se alguma coisa mudou no diário. Mudou. Ah, eu estou muito cansada disso tudo. Não aguento mais esses pesadelos se repetindo toda noite. Quando finalmente consigo dormir, agora parece que está ficando cada vez. Quando finalmente consigo dormir, agora parece que está ficando cada vez mais intenso. Estão ficando cada vez mais. Tá um problemazinho aqui de português. Nada demais, mas é aquilo, né? É bom mudar, né? Preciso tomar meu remédio para que me acalme um pouco. Acho que eu deixei na cozinha da última vez. Por que que tenho pensado tanto em vagalumes ultimamente? A gente não encontrou a menina, né? Sonhos diferentes ou uma outra realidade? Exatamente, né? Sonhos ou uma outra realidade? Não sei o que há de errado comigo, mas comecei a dar falta das coisas. Agora que estou percebendo coisas que antes não via aqui em casa. Que estranho. Que isso? Biscoito. Aqueles biscoitos eram deliciosos. O sabor era muito familiar, assim como aquela mulher. Quem era ela mesmo? Pobre senhora, pediu ajuda para encontrar uma criança, sua filha. Senti que precisava ajudá-la. Socorro, socorro. É, tipo, ela botando uma imagem de uma no escuro, pedindo socorro, socorro. Acho legal os desenhos aqui. É muito típico que eu fazia também. Poderia ser aquela menina do parquinho. Poderia ser aquela menina do parquinho Leia? Eu acho que tá escrito Leia, talvez ali. Não sei. É, no, do parquinho, mas. Ou ela só errou. Acho que ela só errou aqui. A escrita. A menina do parquinho, mas não consegui alcançá-la a tempo.
Ela deixou cair uma folha do seu caderno que dizia para a escola. Para a escola, parece aqui. Aliás, que bizarro. Não havia praticamente mais ninguém nas ruas. Fora aquele bêbado nojento. Para onde é que foi todo mundo? E aquela neblina? A cidade está bem diferente. Eu sinto isso. Mas é o mais estranho, com certeza, é como vim parar em casa. Exatamente. Pós. A última coisa que me lembro é de ter visto foi um espelho. Memórias. Quadro vazio. Eu olho no espelho, mas não dá pra eu entrar nele. Pensei que talvez eu pudesse voltar. Ok, mesma coisa. Um espaço estranhamente vazio, abandonado, né? Parece. Isso. Aí você vai lá e vai parar na casa de uma pessoa normalmente. Isso é mesmo muito estranho, né? Ah, mudou um pouco? Ou não? Uma impressão minha. Mudou um pouco, sim. Preciso de luz pra enxergar. Eu vi ali quando começou a brilhar que provavelmente certas coisas eu vou poder fazer com luz. A minha lanterna tá sem... Ela sem pilhas. Não faz aquele tum do Silent Hill, mas faz um barulhinho. É muito típico do Silent Hill. Eu adoro. A saga Silent Hill eu acho uma das mais legais ever. Um fogão velho, nada demais. Então, eu sou super fã, então tô muito feliz com essa... Esse jogo tipicamente brasileiro misturado com... Nossa, que pilha gorda. Com Silent Hill. Pilhas velhas, será que funciona? Sim. Posso combinar? Acho que... Beleza, nice. Peraí. Beleza, agora... Ah, ok. Tô vendo mais um remédio aqui. Não sei se eu tenho um limite de inventário. Esses armários. Nada. Não sei se eu tenho um limite de bateria. Não. Ó, que legal. Mano, que doideira nessa mistura de 3D com 2D. Isso é muito legal. Acho que alguns poucos jogos fazem isso e eu acho isso bem maneiro. E olha isso, esses biscoitinhos, cara, muito legal. Petas. Esses biscoitos me trazem boas lembranças. Aqui na região a gente chama de peta, um nome bem peculiar para algo tão saboroso. Lembrei que antigamente minha avó costumava fazer umas petas no seu forno a lenha. Não era como as que encontramos nas quitandas. Acho engraçado porque eu tive uma leve convivência com o fogão. Ah, tem até detalhe de mão de digital assim no vidro, assim, sabe? Isso é muito legal. Ali aqui na imagem. Então, eu conheci pessoas que ainda usavam fogão a lenha, né? Quando eu era muito pequena e tal. Não era minha avó já tinha sido há muito tempo, vó, né? Vôs e tal. Mas era fogão a lenha, não é algo tão distante assim, não. Lembro antigamente, minha avó, tá. Elas eram muito mais saborosas. Ao menos... Aqui, tá vendo? Tem um espaço estranho aqui. Ao menos é o que minha vaga memória me diz. Anotações. Não esqueça de tomar os comprimidos após qualquer estresse. Eles me acalmam. Será que eu vou ter coisa mental? Talvez tenha alguma coisa HP. Tenha que cuidar não só do meu corpo, né? Tipo, HP e tudo mais, também da minha mente também, não sei. Estou na estante, no frasco laranja. Parece ficar no escuro. Tem me deixado ansiosa. Então são pílulas diferentes. Comprimidos. Um frasco com comprimidos calmantes. O que restou do rótulo diz. Sem efeitos colaterais. Recupera totalmente a sanidade e diminui a perda dela por um tempo. Por um curto período de tempo. Interessante. Então vai ter sanidade também, né? Olha os detalhes, velho. Muito bonito. Vai ter lance de sanidade também. Tá vendo? Fontes diferentes. Isso aqui não é bom. Tem três fontes diferentes aqui. Eu não sei se isso aqui é a mesma que essa aqui, mas parece não ser. Então, isso aqui precisa ser mudado. Tá, isso é tudo feedback
positivo, tá? É, pelo menos a intenção é boa, não quero criticar o jogo, dizer que ele é ruim, nada. Até porque ele tá passando uma fase difícil, assim, né? Como eu falei, desenvolvimento no Brasil não é muito incentivado e não tem muitas empresas que fazem. E eu acredito, provavelmente, que os desenvolvedores, eles não podem simplesmente parar a vida deles pra poder desenvolver o jogo e tal. Então, é bem complicado. Mas isso, todas essas críticas são pra que o jogo melhore, tá? Não é nada dizer, ai, que jogo ruim, nada disso. É só porque eu quero que o jogo seja melhor, o melhor possível. Tanto é que eu apoiei esse jogo aqui. Efeitos colaterais. Tá. Então vou ter que. E uma coisa interessante é que. Efeitos colaterais. Efeitos colaterais. Não. Basicamente, falou que ficar no escuro é um problema. É tipo amnésia, né? Só que, ao mesmo tempo, no textinho lá, falava que a luz é um problema. Então, ficar na luz vai ser importante pra minha sanidade, mas talvez atraia mais inimigos ou coisa desse tipo. Já vai dizer, mas não tô com fome. Você come isso aqui? Aqui tá trancado. A janela também. Tá, talvez eu encontre alguma coisa. É verdade, o botão direito também abre o inventário. Mais prático. Agora posso entrar na espelha? O que mais eu poderia fazer? Ah, peraí, eu tenho que deixar apertado, é verdade. Não sei por que saiu ali, eu não parei de apertar. Oh. Tá, a luz perturba aqueles que não cuidam dela. Okay. Vamos cuidar pra não acender a luz aqui, mas aí eu preciso ser rápido. Eita, tá. Passar correndo também não é uma boa ideia. Meu estado aqui. Como é que eu sei? Como é que tá minha situação física? Ai, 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 ai. Tem uma moça chorando no escuro. Tá, andar devagar, ela não se perturba, eu acho. Poxa, não entendi, não sei se eu que apertei errado, mas teve um momento ali que eu não consegui sair de jeito nenhum de cima dela. Eu tava tentando escapar e ela ficava parada, sabe? Achei que eu tomei dano, ela para, não sei, não entendi. Uma chave velha encontrada com uma casa escura, a caminho da escola. Ela tem que... Opa! Destranquei a porta, vambora! Do nada, tudo ficou escuro. O que tá acontecendo aqui? A menos acho que estou perto da escola. Preciso continuar. Ah, o tanque! Preciso de luz pra enxergar.
Bilhete estranho. Eu vejo você como ninguém vê. Estou vendo você adormecer e espero estar em seus sonhos mais profundos. Eu sei. Em um mundo só seu, a escuridão não deveria ter dentes. Vou entrar aqui. Ok. Eu não posso voltar! Acho que estou mais perto das copas. Preciso seguir adiante. Ah, que pena. Talvez não tivesse nada. Casa. Eu tô confusa. Eu sou muito ruim de me achar em... Fredinho? Acho... Não, vocês não podem fazer isso. Eu tô na escola? Solta ele. Caraca, o primeiro cenário é uma escola. É igual o Silent Hill 1. Recepção. Tem outro espelho ali. Ah, então acho que talvez o meu quarto seja safe zone. Preciso de luz pra enxergar. E nada de útil aqui. Me parece partido. Vou pegar mais um. Band-aid? São bandagens. Ajudam com furimentos. É assim. Então, eu tô vendo que eu tenho um limite de inventário aqui, né? Então, provavelmente vai ser isso mesmo. Tá, já vou ali no espelho, só um instantinho. Trancada. Se a secretaria. Uma dessas escola pública, sala dos professores. Caraca, cara, esse... Eu não me lembro... Mimeógrafo que chama isso? Que era um negócio antigamente de fazer cópia, que tinha um cheiro forte pra caramba. Que as pessoas adoravam, inclusive. Meu Deus do céu, acho que ninguém aqui vai lembrar do que é isso. Acho que não tem nada de útil aqui. Ah, meu Deus. Acho que as gavetas não contam... Que aparelho estranho, tem um cheiro forte vindo dele. Acho que é álcool. É, minha filha. Essa criança já sentiu esse cheiro aí. Essa véia. Não, as crianças. Esses armários estão trancados. Tem um espaço vazio entre os livros, tá? Então talvez eu tenha que usar um... livro pra abrir. Vai estar trancada pelo outro lado. Bebedouro, meu Deus do céu. Bebedouro comum. Mas tá sem água. Esconder? Os demais estão trancados. Todos eles? Oh, meu Deus, é pra me esconder. Oh, não. Cara, esse jogo tem um potencial enorme. Parece ser muito louco. Eu sou cagona, cara. Não sou boa com jogos de outro. Tá escuro? A garotinha parecia assustada. Acho que ela deve ter parado por aqui. Então, pegamos o mapa da escola. Ah, pelo menos é da escola toda, parece. Eu vim... Tava aqui... Segredo dos professores, então eu acho que talvez aqui... É porque, como o cenário é 2D, é meio confuso quando é 3D o mapa, sabe? Mas, tá, diretoria, sala dos professores, recepção, dá pra passar aqui, tá trancado. É que marca, né? Sala de aula A. Tem um errozinho gráfico aqui. Parece, né, que tem uma linha. Thank you.
Regras da turminha. Não tem inveja, não tem preconceito, não tem antipatia. Ah, alguém riscou aqui. Sala de arte, chave, biblioteca. Não sei se chave é que eu preciso de chave ou se é onde tem uma chave. Laboratório de ciências. Então tá, biblioteca, sala de arte, laboratório de ciências. Eu posso ficar... Eu vejo esses documentos? Acho que não. Artes... Artes, ciências... Artes, ciências, biblioteca. Tá claramente trancado. Preciso de três chaves. Então são onde estão as chaves. É onde tem chave. Ah, meu Deus, isso é muito porta antiga, velho. Porta antiga mesmo. Ah, meu Deus, a sala de criança que tinha uns desenhos nas paredes. Tá, vamos no espelho ali. Opa, não é aqui. Eu acho que o espelho provavelmente... Me leva à minha zona segura, que seria o meu quarto, potencialmente. Agora eu entendi. Isso aqui é muito legal, isso aqui é atualizando, cara. É, tem todos os outros, isso é bem maneiro. Ah, eu encontrei uma nota estranha sobre alguém que descreveu uma coisa, um ser estranho. Eu não sei explicar, mas acho que me esbarrei com essa criatura. Não que eu ache lugares escuros sempre confortáveis, mas me parece que não sou notada por ele quando estou nas trevas em silêncio. Tive a impressão de que essa criatura estava chorando, lamentando. Na dúvida, melhor não incomodá-la. Ai, que lindo esse desenho daqui da direita. Uau! A garotinha parece estar fugindo de casa para uma escola. E a escola daquela garotinha e eu... É a escola daquela garotinha, eu acho que isso é que eu perdi. O que eu estou fazendo aqui, afinal? Me pergunto se eu tenho feito certo, se não estou apenas me entregando cada vez mais a essas alucinações, bobagens... Acho que eu tô ali riscado. Me vêm risadas na minha cabeça. Não gosto do que lembro. Estou rindo de mim? Aí, esse desenho aqui achei lindíssimo. Eu odeio pensar nisso, mas tenho sentido cada vez mais uma necessidade de olhar para trás. No sentido literal mesmo. Tem alguém me observando. Coisa com a barrigudinha, né? Memórias enlouquecem a quem... E quem pensa ao contrário já enlouqueceu. Vi criaturas estranhas, pequenas, sorridentes, dentes. Do que elas estão sorrindo? Eu não vi essa criatura, não vi? Do que elas estão sorrindo? É bizarro pensar, mas tenho a ligeira impressão de que estão rindo de mim. Às vezes sinto falta do silêncio. Não tem mais nada. Ih! Ah tá, achei que tinha sumido. Tem dificuldade aqui. Meu cone sumiu. Bom, eu até agora não vi meio de me defender. Só me esconder, porque no Silent Hill você pode se defender, né? Sala de arte, está. Uma das chaves está na sala de arte.
bem difícil enxergar. Às vezes ela não, ela fica dando essa um lado pro outro assim quando eu tô muito perto da onde eu tenho que interagir. Acho que não tem nada útil aqui. Tem um papel amassado, parece que forma algo. Ah, ok. Aparece com o desenho da menininha, a família. Ai, cara, pior que tem aquele cara bêbado. Ai, por favor, não quero pensar o pior. Porque, né, aqui no nosso Brasil é o que mais acontece. Ai, o pai aqui. Tá, isso aqui vai estar pra cá. Aqui. Tô achando o corpo do pai. E aí é muito legal que é um caderninho, né? Ah, tá, esse aqui é o corpo do pai. Uma chave pequena, está escrito preconceito na etiqueta. Tá trancada do outro lado. Banheiro? Pet Rio sempre tem alguma coisa estranha no banheiro. Sempre. Tá. Alguma coisa ruim tá acontecendo. Me mandei. Ah, é a sanidade, talvez. É porque não tem medidão. Não tem, acho que talvez seja a minha sanidade. Acho que isso é... Ah, então talvez aquela hora que ela saiu andando sozinha, ela talvez estivesse em pânico. Tinha um jogo mais antigo, acho que era... Que eu sempre confundo o nome. Eu acho que nome da Rosa. Nome da Rosa e nome do coisa. Alguns... detergente. Ainda tem bastante aqui. Então, algum item que precisa usar em algum lugar. Scissor Man. Lembro agora, me fugiu o nome agora de que tinha essa coisa de você quando o personagem entrava em pânico. É uma loirinha. Que ela entrava em pânico. Ela. Você perdia muito o controle da movimentação dela. Qual o nome dela, cara? Não, em nome da Rosa. A Scissor Man? Não sei onde ela tá. Sala de aula é. Não abre. E? É, eu tô começando a entrar em pânico. Eita, porra! Eu tô em pânico, então... consigo me acalmar? Isso é um energético, pode ser revigorante. Talvez pra minha...
Eu não me acalmo com a lanterna? Acho que não tem nada de útil aqui. Onde é que eu tô? Não consigo não correr, estando em pânico. Sala de leitura. Sala de leitura, tô aqui? Preciso chegar no laboratório de ciências e na biblioteca. Então eu tô aqui? Acho que eu tô aqui. Tá, vamos usar o item aqui. Esse aqui? Então vamos usar, peraí. É. Puta merda. Rápido. Entra! Sala F. Então, no caso, sem se tentar. Puta merda! Ai, aqui. Ai, meu Deus do céu. Instruções do experimento. Uau, eu estou tão empolgado com esse experimento. Adoro as aulas de ciências da Socorrinha. Oh, meu Deus, o nome da professora Socorrinha. Mesmo não fazendo dupla com ninguém, acho que consigo fazer esse vulcão sozinho. Oh, o caderno. Meu Deus, a capa de caderno. Hoje em dia não tem mais isso, mas as capas eram todas assim. O adesivinho com o nome, a turma. Meu Deus. Ok. Mesmo não fazendo dupla com ninguém, acho que consigo fazer esse vulcão sozinho. Só preciso lembrar da matéria da professora Passo Taiva. De acordo com ela, é só misturar os três e boom. Bicarbonato de sódio, detergente e vinagre, tá? Eu já achei o detergente. Olha o vulcão aqui. Parece algum tipo de experimento escolar. Tem um buraco no meio dele, mas está vazio, tá? Deixa eu... Peraí, eu achei... O que é isso aqui? Ah, isso aqui eu acho que é um item, né? Beleza. Caraca, velho. Onde estão os outros itens? Eu tô me perdendo muito fácil aqui. Beleza, foi o detergente. Tá, um dos das chaves tá aqui, a outra tá na biblioteca. A biblioteca fica no mesmo corredor? Não dá pra voltar. Aqui o corredor tá fechado. Eu tenho que seguir até o final. Tá em frente ao banheiro da biblioteca.
cadeira, sala de aula H. Isso aqui me faz passar pro outro lado. Acho que é aqui que eu tô, na verdade. Ela não vai se eu estiver muito em cima. Então aqui deve ser a sala H. F. Passagem pra sala H, então. Aqui? E a entrada pra sala H? Sala E. Não consigo entrar na... Ah, na sala H tem que ser pelo outro lado. Ela tá fechada, tô vendo. Tá, tô começando... Começando a... Para. Não, mas já... Não, não é aqui, não é aqui! A ver se ela se acalma. Beleza. Rápido. Toda parte, tá. Então, eu tô teoricamente aqui. Sala G, isso mesmo. O bicho é ao contrário, ele não gosta da luz. Ah, eu preciso entrar pela sala G. Não consigo ver que sala é aqui. Acho que eu tô na sala H. Meu Deus, já tô panicando já. Abre a porta! Então, acabei de sair pela sala H. Sala G. Tá. Talvez eu consiga chegar na sala de leitura pela biblioteca, na biblioteca pela sala de leitura. Ah, beleza, dá pra correr delas relativamente de boa. Eu estou potencialmente na sala de leitura. Biblioteca. Eu devia estar fazendo live disso aqui. Acho que o pessoal vai gostar muito de ver. Tá aberto, nice. E aparentemente não tem problemas aqui. Sempre bom ter essas salas com luz para poder me acalmar. É um livro vazio de capa amarela. Beleza, então vai ser onde eu tenho que usar... Eu lembro que... Não sei se vocês se lembram, eu encontrei há um tempo atrás uma parte com bastante livro faltando, né? Foi aqui mesmo? Estranquei a porta. Ah, nice. Agora eu tô do outro lado, né? Beleza. Então eu tô aqui na biblioteca, tá? Agora eu tô aqui, tá. Putz, agora...
Não vou me lembrar nunca onde tava esse livro. Até agora eu tô gostando bastante. Aqui? Livros variados. Acho que tem matemática, português, estudos sociais. E, curiosamente, eu tô vendo essas matérias e tá aparecendo muito no meu TikTok o novo ensino médio. Estão falando que o novo ensino médio é uma merda. É uma merda. Alguém tá estudando ainda ou é professor ou sabe de alguma coisa disso? É, deixa eu ver aqui. Eu vou até dar a data pra você situar. Hoje é 10/2/2023, 2 da manhã. Me digam aí como é que tá o ensino médio agora aí. Um dos locais que tinha a chave era na biblioteca. Apenas um caderno qualquer. Ok. Não é aqui, então. Agora eu não lembro. Eu tô na biblioteca, né? Tá aqui, eu destranquei a porta. Eu estou aqui. Então tem no banheiro feminino, tem uma saída. Show. Deixa eu voltar aqui rapidinho. Vou parar de gravar só um pouquinho porque eu já tô gravando há um tempo. Caramba, acho que era lá embaixo na secretaria. Por onde eu desço a escada? Por ali não dá pra descer, dá? Acho que por aqui dá pra descer. Pra usar esse livro. Mockup, né? É um livro falso, né, basicamente. Esse aqui é bem clarinho. Aqui tá o lugar seguro. Aqui não é nada, eu acho. Secretaria não dá pra entrar. Não, tô no andar errado. Não, tô no andar certo. Secretaria não dá pra entrar por aqui. Sala C, sala dos professores. Livros amarelos, você pode ver. Destranquei a porta. Aqui, aqui perto. Então. Aqui, beleza, estou na diretoria. Acredito. Nota da diretora. A aluna não consegue construir uma boa relação com as outras alunas da turma. Talvez seja a menininha, né? Qual era o nome dela mesmo? É a terceira vez que ela é levada à diretoria com machucados e em prantos. Estamos encaminhando essa mensagem aos seus pais e os responsáveis para que tenham ciência de que está acontecendo. Como se fosse culpa da criança, né? Primeiro que vocês têm que ter a responsabilidade de socializar a criança, certo? E saber se ela tá sofrendo bullying, por que ela não consegue socializar. Os adultos, vocês são os adultos, tá? E a escola também é responsável, pelo menos nessa parte de socialização, dentro do ambiente dela, tá? Ok? Claro que a mãe também é e tal, óbvio, mas tipo, pô, né? Né? A coisa é na escola. E pra informar de que a escola está tomando as devidas providências contra as práticas de violência dentro da instituição. Ai, meu Deus, ela sofre bullying mesmo. E que apenas o último caso é que vamos sugerir transferência. Em último caso, vamos sugerir transferência. Precisamente diretora, nome borrado aqui. É um livro de capa vermelha, não abre.
Ok, então... Eu acho que é no mesmo lugar que eu tava antes. Eu acho que tinha uma linha de livros de capa vermelha. Será que aqui tem? Deixa eu ver. Aqui tá vendo que também tem, mas eu acho que não é aqui não. Se ela ficar muito em cima do local de interagir, ela fica sambando de um lado pro outro. Tô vendo que eu não passei na quadra da escola ainda. Tá, vamos subir primeiro. Segundo andar tá na biblioteca. Baixo. O extintor. Tô me achando um pouco melhor no mapa, né? Essa coisa de ser 2D, mas é ser em cima, ser embaixo. Tô me achando... Ah, tá vendo? É exatamente esse livro aqui. Beleza. Foi tipo meio que trocar de lugar, sabe? Não faça isso comigo. Espera, tem uma folha com um poema aqui. A menina quer um amigo pra conversar. Não tinha antes, né? Um amigo alegre e gentil que adore brincar. A menina quer um lugar para ficar. Cheio de brinquedos, vagalumes e sem ninguém para brigar. Um lugar bonito, sem perigo e sem nada para atrapalhar. Só a mamãe, o senhor coelho e o amigo. A menina vai levar. O amigo. Que isso? Parece que ela tá sendo... Será que sou eu, essa menina? Chave escrito antipatia. Preconceito e antipatia. Será que sou eu, essa menininha? Tá, conseguimos a segunda chave. Pena que é aqui, né? Ah, beleza, beleza. Um lugarzinho pra recuperar minha sanidade. Deixa eu pensar aqui. Na sala de ciências eu preciso achar o detergente, bicarbonato e vinagre, né? Então vamos... Deixa eu ver aqui. Se eu sair aqui, vai sair aqui embaixo, né? Eu vou sair aqui em cima. Os safadinhos. Beleza. Ah, não, mas eu não posso chegar na quadra da escola. Ah, eu acho que o objetivo é chegar na quadra da escola? É o objetivo, tá circulado ali. Putz, então como... Vou achar os outros ingredientes pro vulcão. Deixa eu me ver. Eu tô possivelmente aqui. Não. A sala B é do outro lado desse entulho, não é? Oh. É. Então a sala A é aqui. Recepção. Vamos ver como é que tá do outro lado. Não consigo acender a lanterna com o teu corpo. Seria bom se desse. Posso passar aqui? Não, provavelmente não. Não quero sair, eu quero ir pra continuar a história. Você quer sala de espera ou secretaria? É a sala de espera. Ah, consegui. Droga. Ah, eu acho que esse era o primeiro bicho que eu devia ter encontrado. Eu devia ter entrado aqui antes. Ah, eu tô aqui. Tá. Sala de espera. Enfermaria. Posso entrar? Posso. A enfermaria deve ter, talvez, bicarbonato. Opa! Kit médico, uma caixa de primeiros socorros. Sim.
Tô pegando uma variedade bem grande de itens, né? Até agora eu não peguei nada igual, assim, de cura, pelo menos. Ai, nice. Beleza. Vou acender aqui. Bicarbonato? Nice. Encontramos bicarbonato. Isso é bicarbonato de sódio? Sim. Dos caderninho! Caderno encapado. Poderia jurar que vi uma pequena criatura pelos corredores. Parecia estar procurando por algo. Até que por um instante eu gelei. A criatura estranhamente sem olhos me notou. Ela estava rindo? Que barulho era aquele, meu Deus? Corri como nunca deixando ela para trás. Parecia tímida, alheia à luz. Era pra eu ter vindo aqui antes. Dá pra ver claramente que era pra eu ter vindo aqui antes. É porque eu ainda tô meio perdida, assim, desorientada com relação ao mundo C2D. Entender o mapa ainda. Eu tô meio desorientada com relação a isso, sabe? Então, meio que por isso que eu não me liguei. Corri como nunca deixado antes. De longe ainda ouvia sua gargalhada nefasta, como se sombasse de mim. De mim à distância. Melhor eu ficar perto da luz e me esconder sempre que puder. Beleza. Mais um remedinho aqui. Primeiro, eu acho que é o que eu gastei, né? Ih, meu inventário tá cheio já. Isso é um problema. O inventário é muito pequeno. Pior que 3 desses itens são itens de objetivo. Aí vai dar ruim. Ah, vamos... Ou eu não sei se eu teria que ser obrigada a usar o meu item de cura, né? Pra coisas. Ou seria, se eu teria que... já botar a chave lá no objetivo. Tá trancado no ar. Depósito cantina. Não posso pegar. Ih, o que aconteceu? Perdi, sumiu. Não fala. Não entendi. Peguei, mas aparentemente. Não sei se sumiu. Ou se eu perdi permanentemente. Ou se contou como 2, porque aqui não fala a quantidade. Acho que vou usar algo. Deixa eu ver. Que abre. Ah, na cantina eu consigo ir pro outro lado da quadra, ó. Tá. Eu tô com medo de bugar. Ué? Parece que agora apareceu o HP ruim. É tipo, eu tive a impressão de que era assim. Se eu não... Eu poderia me curar depois de um tempo. Porque eu não sei meu HP, não sei nada, sabe? Não sei quanto de HP não mostra, né? A não ser que eu não tenha descoberto como... Peraí, deixa eu ver aqui se talvez... Run, flashlight, stop all action, inventory, map... Não tô vendo nenhuma maneira de eu ver como eu estou, sabe? Meu estado. Mas tá vendo... E todo esse tempo que eu tomei um dano... Que eu tomei dano pra caramba no começo... Não aparecia nada. Só aparecia na hora o meu HP, assim, vermelho em volta. Dizendo, ah, você tá machucado e tal. Só que não aparecia nada. Só que agora que eu usei o negócio é que tá aparecendo, sabe? Deixa eu ver aqui meu inventário. É, tá aqui. Ah, então dá pra... Bandeja tá aqui. Será que tem mais de um uso? Peraí. Não sei se isso é um bug. Tá vendo que agora tá aparecendo o meu
Sumiu o HP? É, o HP sumiu, eu não sei. Eu não tenho bem certeza se eu tô realmente com o HP mais baixo ou só se é na hora você se cura naturalmente, né? Realmente não sei. Tô vendo se tem uma maneira de eu... Tá vendo por quê? O Band-Aid tá aqui, tá vendo? Teoricamente, eu usei um e o que eu tinha pego antes que não tava passando no inventário tá aqui. Tem como eu passar o inventário? Não. Confuso. Vou usar mais uma vez. Tá, aparentemente agora eu tô bem. Não sei, realmente não tô entendendo bem. Ah, peraí. Ah, eu peguei! Beleza, peguei os três ingredientes. Vamos lá. Não vou passar ainda no... Na quadra, porque eu acho que... Adiantaria de alguma coisa? Não abre o quê? Tá, ali tá trancado. Opa! Vou ver aqui se dá pra eu passar. Pô, até agora eu vou te falar. Eu, apesar de eu ser uma cagona, eu tô morrendo de medo. Fogão velho. Até que eu tô gostando, viu? Os inimigos dá pra combater. É por aqui também não vai dar. Ah, então aqui tá trancado mesmo, beleza. Só vai verificar, né? Estou com fome. Beleza. Então o negócio é realmente... Mas eu não tenho como chegar na quadra ainda. Não sei como é que eu vou fazer pra chegar lá. Vamos ficar aqui uns instantes. Recuperar um pouquinho a nossa sanidade. E vambora. Ok, dá pra correr. Tipo, dá pra você se afastar o suficiente dos inimigos, sabe? Eu já estive na enfermaria. Uma coisa que eu colocaria aí seria a possibilidade de... poder usar a lanterna quando eu estou correndo, né? Tá, vamos... Então a gente precisa... Onde é que ficava mesmo a porta trancada? Não, peraí, eu preciso primeiro ir na sala de ciências. Deixa eu ver aqui. Laboratório de ciências, que lá pra direita. Tá, tô vendo um bicho rindo, vai pra esquerda, mas... Pra onde eu vou? Pra direita. Mas cuidado que essa coisinha te detecta de bem longe quando você corre. Beleza. Tudo fluindo. Quando eu comecei a me achar, aí tudo deu bom. Olha esse vinagre. Mano, vinagre brasileiro. Normalmente usado para temperar saladas. Ok, isso é muito legal. E... Não, é isso. É isso aqui. Viu que ela... Que às vezes nessas situações que eu peguei a chave, alguma coisa ruim acontece, tipo uma vaia, e ela fica triste. Se duvidar, essa menina talvez seja ela mesma, no passado, sofrendo bullying e tudo mais. Inveja. Então, essas são as chaves... preconceito. Achei na lixeira. Opa. Antipatia. Achei na livraria da escola. Não queria que o inventário não sumisse sozinho. Se bem que eu acho que tudo deve ser eu que tô apertando. Não. Encontrada no laboratório da escola. Escrito inveja. Preconceito, inveja. Garoto. Beleza, vamos lá. E agora onde é que era mesmo?
Não era na sala de artes. Onde é que era mesmo que era... Eu usava as três chaves. Não era na biblioteca, sala de artes. Não era também no coisa. Ih, onde é que era mesmo? Damn it. Aqui. Era na sala. Não, é aqui mesmo. Opa. Aí, legal. Tá perguntando se é teu efeito da corrente saindo. Opa. É porque eu tô apertando o botão direito de novo pra poder usar o item. Vamos lá. Você consegue, amiga. Eu acredito que você consegue entrar nessa porta. Acho que isso acontece só com as portas, só. Tá, então eu estou aqui. Na sala B. Continua andando, seu desgraçado. Tá, então... Aqui, beleza, estou aqui. Alguma coisa pra mim aqui? Bebedouro, parece caído. A escola parece estar bem ruína, né? Mas se bem que é difícil saber. Até hoje eu nunca soube explicar, se alguém entender de Silent Hill, por que que o mundo parece tão normal e estranho ao mesmo tempo. Tipo, teoricamente parece uma escola abandonada, né? Mas, aparentemente, a escola nunca foi... Ah, achamos! Eu só estava brincando. Eles tentaram pegar o Sr. Coelho de mim. Eu não podia deixar. Calma, vai ficar tudo bem. Não tem como fazer a mesma voz, né? A dubladora. Essas são suas coisas? Não chora, vou te ajudar. Eu odeio a escola. É pior que uma prisão. Nossa, pior que pra muita criança é como se fosse. Ela não recebe ajuda de ninguém, velho. Isso é muito triste. E parece que todo mundo aqui me odeia também. Mas eu não fiz nada com eles. Eu tô tão cansada disso. Pra que eles não... Por que eles não gostam de mim? Porque eles riem de mim. Tem algo de errado comigo? Mamãe disse que eu não... Pra eu não dar bola, mas me dá vontade de chorar e sumir toda vez. Viu? Sabe, os adultos não levam a sério os problemas de criança. Ah, só adulto tem problema, você tá sendo feio na escola, sabe? Criança, qualquer dor que a criança tem, ah, eu tropecei e fiquei com medo. Isso é importante, entendeu? Não importa se parece bobo, pra criança é importante, então tem que ser importante pra você também. Você tem a obrigação de proteger a criança e amar a criança, né? Uma criatura que você ama, né? Adulto, seja criança, e criança principalmente que é mais vulnerável. Ah, mamãe, mas toda vez, queria estar na casa da vovó, bem longe de tudo isso. Queria não chorar mais. É ele! Ele, quem? Você não tem medo dele? Eu tenho! Seja o que for! Tu vê nada! Vou me acalmar? Uf! Nossa, chega um ponto que você realmente não enxerga nada. Eu tô nervosa ainda. O efeito saiu, mas ela tá correndo sozinha. Ah, beleza, parou. Peraí, onde é que eu tô? Ah, não tem, eu não tenho mapa daqui. Então eu não tô mais na escola. Tá emperrada, não abre. Não. Então eu não tô mais na escola. Ah, dá pra passar aqui. Achei que não dava por causa do entulho. Tá.
Tá, tem um lugar seguro aqui. Vou entrar pra ver se tem alguma... alguma coisa nova no diário. Ah! Acabou. A demo acabou. Ó, galera aí, tudo brasileiro. Pelo menos eu acredito que todos sejam. Carole Magma, a dubladora. Rodrigo. Não consegui ler o nome. Beta Testers. Black Hole Games. Obrigado por jogar essa versão beta. Essa versão foi aprimorada graças ao beta teste fechado que ocorreu entre nossos apoiadores e parceiros. Eu acho que eu não cheguei a jogar o beta, mas não é culpa deles, tá? Eu é que na época eu não tava tendo tempo pra jogar mesmo, sabe? Mas, se eu não me engano, eu me lembro que no meu apoio me permitia ter acesso ao beta. Gostou do gameplay? Compartilhe com seus amigos que irão adorar conhecer o game também. Considere colocar nosso jogo na lista de desejos da Steam, caso ainda não tenha feito. Ou mesmo engajando com nossas redes sociais, dando like, compartilhando, ajuda bastante. Eita. Bom, gente, o que que eu achei? Muito legal. Sério mesmo. Apesar de eu ser cagona e tal, eu acho que os inimigos... O jogo, ele faz um ótimo trabalho pra te introduzir os inimigos. E como você lida com eles, ele faz isso muito bem. Você, de cara, já sabe o que fazer pra evitar problemas. Então isso é bem legal, apesar de eu ser uma cagona, o que o jogo te ensina funciona e funciona muito bem, então, e correr também dá muito certo. Apesar de alguma vez eu ter entrado em pânico, a maior parte do tempo o jogo vai te dar fonte de luz pra evitar você entrar em pânico. Eu tive um tempo assim pra me adaptar ao layout do mapa, entender como é que essa coisa de, como é 2D, mas o mapa é meio que teoricamente 3D, eu me demorei um pouquinho pra poder me situar pelo mapa, tá? Isso foi mais culpa minha mesmo. Então, quando eu comecei a me achar, é que a coisa foi fluindo. Os puzzles são legais. É muito vibe de Silent Hill, muito mesmo. Então, quem gosta de Silent Hill, provavelmente vai gostar desse jogo aqui. Eu tô gostando. É vibe de Silent Hill com alguns outros joguinhos, tipo, talvez Detention também. Teve alguma vibe do Detention também, que é aquela coisa de você ter aqueles métodos específicos pra você lidar com os inimigos. No caso do Detention, é mais você parar a respiração, mas você andar devagar e silencioso, passar pelo inimigo e ele não te detectar. É bem legal, funciona muito bem. É bastante justo, então, apesar de o pessoal não ter defesa, dá pra ela lidar com as formas de lidar. Funciona muito bem e eu gostei muito disso. Gostei da coisa do puzzle, da navegação. É muito Silent Hill mesmo, então isso é bem maneiro mesmo. Tem bastante bug, mas eu acho que isso é bastante aceitável. Os bugs que eu passei foi... acho que isso acontece mais nas portas. Quando você tá em cima da porta, o personagem vai ficar andando virando de um lado pro outro um tempão. Às vezes ela não entra de jeito nenhum. Ou nas portas ou nos espelhos, né? Então um lugar que vai pra um lugar pro outro. Se você estiver em cima do objetivo, ele vai ficar sambando. Isso pareceu não acontecer com outros tipos de objetos interativos. Só realmente quando você vai pra outro lugar, ou seja, portas e espelho. O diálogo tá com alguns erros de digitação. A voz tá muito mais alta. Algumas partes da conversa tem dublagem, outras não. Acho que o ideal é ou ter tudo dublagem ou não ter dublagem nenhuma. Acho que é uma consistência interessante. Ao mesmo tempo que alguns diálogos têm um texto diferente, muita coisa tem várias fontes diferentes. Eu acho que é melhor você ter uma fonte só. O tipo de fonte também é muito importante. Aquela fonte lá, o Amatique, que chama ela. É uma fonte que tá ficando um pouco mais... Ela tá virando quase que um Comic Sans, tá? Não ainda é, nem perto ainda, mas ela tá sendo muito usada. Isso pode acabar saturando um pouco ela. Então, o maior problema que eu tive, assim, foi com textos, né? A parte do diálogo precisa ser um pouco melhorada, o diálogo. A dublagem tá muito alta. A senhora mais parece um cara, um senhor.
E parece muito a voz de um jovem imitando a voz de um homem, mas eu entendo, tipo, dublagem é difícil, é caro. Então, eu consigo compreender que você tem que usar alguém novo, né? Algum amigo seu, alguma coisa desse tipo, pra dublar, é compreensível. É, a dublagem é bem legal, é bem ok, bem normal. Só é muito alta. E eu só mudaria, acho que o que eu mudaria principalmente seria a questão de texto, a parte geral de texto, de dublagem, manter as fontes as mesmas, melhorar o volume da dublagem, melhorar as fontes da dublagem. E eu acho que outro problema que eu teria é que demora muito pra personagem, pra qual é o nome dela? Ana Lúcia. Fazer alguma coisa depois que ela interage com alguma coisa, ela fica um segundo, dois segundos sem ficar parada. Então eu acho que você poder contar seu personagem logo depois de você interagir vai ser bem melhor. O que mais que eu tive problema? Poder ligar a lanterna enquanto você tá correndo não é possível no momento. Isso seria uma coisa bem legal também. Melhorar os controles com relação. Se você quiser usar somente o teclado, é bem impreciso. É bem ruinzinho de usar só o teclado. Eu vi que é possível. Então, se você tiver interesse, só vai ter que melhorar um pouquinho, calibrar os controles com relação a usar somente o teclado. Talvez aparecer na tela um E ou alguma coisa assim, um botão de interagir pra você saber com que você tá interagindo. Ou talvez destacar de alguma maneira. De vez em quando eu tive dificuldade de ver onde tinha uma porta que eu pudesse entrar vindo. Então talvez em algumas portas ter um sinal mais claro de que você pode entrar naquela região ali, apesar de você poder passar o mouse, nem sempre isso fica muito claro, é muito fácil passar batido algumas dessas portas, que é a porta de você vir para a direção da tela. Não, as portas e entradas pro outro lado, na maioria dá para ver, mas às vezes não dá para saber, eu não sabia que eu poderia entrar. Então, tem uma pequena indicação sempre, um destaque, eu não sei, uma linha amarela, uma linha branca, de que você tá tentando entrar por uma porta, acho que talvez seria interessante. Mas no geral, a jogabilidade em si, o clima, pô, a cutscene é maravilhosa. Então o jogo, ele tá no caminho. Pra jogabilidade em si, é muito boa, sabe? A jogabilidade em si é muito legal, né? Só algumas calibrações aqui e ali são necessárias. E é isso, gostei bastante. Acho que tá muito bem, eu tô muito orgulhosa do time que tá fazendo esse jogo. Eu sei que eles estão passando uma fase muito difícil, de muita responsabilidade, muita coisa. Porque desenvolver um jogo inteiro que tá crescendo tanto é difícil, mas eu tô muito orgulhosa do que eles conseguiram até agora. Precisa de ajustes, mas tá, tipo, muito, muito, muito legal mesmo. Muito legal mesmo. E é isso, gente. Me diga o que vocês acharam. O jogo brasileiríssimo tá muito bem. Tô muito orgulhosa. E vejo vocês aí, não sei, na próxima demo, no próximo jogo, no próximo vídeo. Beijos e até a próxima.